É, o jogo foi bom, a gente conseguiu impor tanto o jogo no ataque quanto na defesa. É, a gente ainda assim teve alguns erros no ataque, a gente podia ter pontuado mais, eu acho que a defesa também a gente tem algumas coisas a acertar, mas eu acho que o jogo foi bom no geral. Foi bom, foi uma vitória expressiva, na verdade, né? A gente acabou errando algumas coisas que podia ter acertado, podia ter sido melhor ainda o placar, mas foi um jogo bom, a gente acertou o que tinha que acertar. Os erros a gente corrige, tenho certeza que a gente não vai errar no próximo. Tem que estar sempre treinando com sua equipe, manter o jogo alinhado, manter a mente funcionando também, porque muita gente vê uma brutalidade que às vezes consegue entender a inteligência que é a leitura de jogo, a compreensão do que o seu companheiro está fazendo. Então, assim, tem que manter o seu corpo muito funcionando muito bem, malhando, se exercitando, manter a agilidade, velocidade e sempre treinando com o seu time para estar entrosado com seus companheiros. Sempre que consegue, a gente faz reunião pela internet, às vezes reunião presencial para estudar vídeo, estudar os adversários, estudar os nossos erros. É, cada atleta cuida da sua parte física, da sua parte técnica também por fora, mas a gente faz o máximo que a gente pode, junto com trabalho, com estudar, com faculdade, com tudo isso. Nós temos só dois treinos durante a semana, então a preparação é muito mais fora dos campos de treino do que dentro do treino. A galera treinando em academia ou agora o pessoal que está investindo mais no crossfit aí, é sempre uma preparação fora do campo. O treino é mais aquela questão de tática, passar entrosamento. É, então, o esporte é amador, né? Sempre profissional, alguns jogadores recebem. É, mas eu acho que assim, a grande maioria joga porque realmente ama o esporte, gosta de estar em campo, gosta de treinar. Qualquer hobby que vocês têm é o que a gente tem, tá ligado? Com uma paixão, com uma dedicação, com uma organização muito maior. É assim que eu encaro o futebol americano pra mim. Eu acho que é assim pra todo mundo também. Então, a gente sabe que é muito difícil aqui no Brasil, que a gente não tem muito apoio, é difícil achar campo, a gente hoje jogando nesse campo, mas poderia não ser aqui também, alguns estados a gente poderia jogar. Mas a gente sempre faz tudo por amor, o dinheiro que sempre sai aqui é do nosso bolso, ou de venda de camisa, chinelo, qualquer coisa do time, fazendo divulgação pela internet, nos estádios. E a gente sempre tenta se ajudar aqui, todo mundo aqui tenta se ajudar para poder sair a melhor coisa aqui, melhor jogo, viagem. Tem muita parceria de serviço, né? O pessoal da loja oficial do Botafogo ajuda bastante, a gente coloca a nossa camisa para vender lá. Então a gente tem muito apoio assim, apoio financeiro não tem muito, mas apoio de serviço já faz uma grande diferença também. Eu acho que a partir do momento que começarem a transmitir os jogos, como já teve anteriormente, os patrocinadores vão ter mais interesse. Eu acho que daqui a 10 anos, eu estava há 10 anos no futebol americano também, essa é minha 12ª temporada pelo Botafogo Reptiles. E eu acho que daqui a 10 anos eu espero que esteja sendo televisionado, que um jogo da NFL chegue aqui, ou pelo menos o Pro Bowl. E quem sabe Botafogo Reptiles jogando no Newton Santos contra o Flamengo, contra o Vasco, contra o Fluminense. E levantando uma taça para o Botafogo, com certeza.